Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao canal Chitado e eu estou trazendo aqui mais um vídeo de análise de um acidente, tá? Envolvendo veículo pesado. Esse vídeo foi mandado aí, tá? Por um inscrito Victor Hugo, tá? Que é um rapaz aí que sonha em ser operador de reta né? Tá correndo atrás aí, estudando bastante e ele me mandou dois vídeos de reto Cavadeiro para me analisar, este que eu vou analisar neste vídeo e um outro que eu vou analisar separadamente para não misturar muito, ok? E aí ele me pediu encarecidamente, né, educadamente, para que eu fizesse uma um reaction, né, desse vídeo, né, mostrasse o que aconteceu diante da minha visão, né, o que diante da minha visão o operador tentou fazer para que talvez tenha colaborado ou não com esse acidente, certo? E o que eu faria no lugar dele perfeito. E eu peço, pessoal, para que vocês assistam esse vídeo até o final, porque eu vou explicar o porquê eu acho importante trazer esse tipo de conteúdo aqui para vocês, tá? Então não comentem nada até chegar ao final do vídeo, para não acabar comentando baboseira aí, querer confusão, confusão não é, tá? O, o meu o meu hobby não é o meu desejo, entendeu? Então eu busco sempre ignorar qualquer tipo de comentário ofensivo, etc tal. Minha intenção aqui é somente ajudar. E vocês vão saber logo no final desse vídeo, tá bom? Bem, então o que eu vou fazer? Primeiro eu vou reagir, tá? Eu Vou liberar o vídeo aqui, vou reagir o vídeo sem pausar, sem nada, e depois eu vou explicar o que aconteceu diante da minha visão, certo? Da minha visão, né? E o que o operador, na minha visão, tentou fazer e o que eu faria no lugar dele. Ok? Agradeço aí, Victor Hugo, pelo vídeo, vamos liberar então tá você pode ver que é uma case né 1580m4 por 2 tá ela vai descer aí nesse nessa rampa estreitinha e do lado dela tem um precipício aí ó já deixe, deixei até meu like aqui certo olha, lá, olha a rachadura e aí ela caiu o cara que estava filmando deu uma risada não sei se era o cara que estava filmando enfim foi isso que aconteceu tá então vocês viram aí que essa 580m ela foi tentar descer essa rampa de de, de barro evidentemente tá e é uma rampa muito estreita certo apesar da 580m tá 4x2, que essa aqui é uma 4x2, é a simples, né? A 4x4 ela tem as rodas mais larga, ela é um pouquinho mais larga. Apesar dela ser uma máquina já estreita, certo? Ou seja, ela desce aí tranquilo, ainda assim é muito arriscado, ok? Mas, bem, não é esse o problema em si, porque ele está sendo cuidadoso, está descendo com cuidado. Só que aí olha o seguinte, tá? Você pode ver que aqui tem uma rachadura e ele vai passar muito perto nessa rachadura com a máquina, tá? E ainda mais, galera, ele tá aqui com o H erguido da máquina, talvez para ele ter uma visão aqui de baixo, ok? Não vou julgar ele por isso, tá? E agora, olha o que acontece. Na hora que ele passa com a roda, tá? Bem na metade da rachadura, o terreno ele cede. Você pode ver que até aqui embaixo ele tá um pouco entrificando aqui, ó, para dentro, tá? E aí, ó, tom, é, a, o terreno cedeu. A máquina tombou? Não. Ela não tombou. O que aconteceu aqui foi o seguinte, se você escutar o vídeo, tá? O áudio do vídeo original, porque aqui o áudio vai estar tá meio ruim que eu abaixei o volume para poder narrar aqui por cima. Mas se você escutar o roda original você vê que ele, ele acelera a máquina, tá? Nessa que ele acelera a máquina, né? O que, que acontece? A máquina, essa máquina simples, ela não tem bloqueio. Pelo menos na M não tinha. Agora a N, eu não sei se tem a 4x2, né? Então, quando dá diferencial quer dizer o quê? Que essa roda aqui, que ela tá mais pesada, ela não vai ter tanta tração quanto a do outro lado, ou seja, do outro lado vai acelerar mais. E como a frente dela, como é uma máquina simples, a frente dela é mais leve, ela perde, tá? Ela perde aqui, ó, certo? A, a aderência. E aí, aí sim que a máquina tomba. Ou seja, você viu que quando ela passou aqui, ela não tombou. Mas seria uma questão de tempo. Mas é claro que na hora do desespero, quem é que vai parar para pensar em tanta coisa assim, né? Certo? Porém, existiu sim uma maneira de evitar que isso tivesse acontecido, tá? Ah, Mas aí eu terminando de ver o vídeo, ela tombou. Então, pessoal, agora analisando o que o operador tentou fazer, na minha visão, vendo esse vídeo, porque eu não tenho informação nenhuma sobre esse vídeo, tá? Não sei de onde veio, não sei onde foi que aconteceu, ok? É, não sei se o operador está bem. Espero que ele tenha sobrevivido. Okay, não dá para ver aqui por causa do pó que subiu ali. Enfim, é, eu não tenho muita informação sobre esse verde, então vou falar o que eu vi. Ok? Então, assim, o que, que acontece? Ele foi tentar descer com ela de frente. Tá? Como você tá vendo? Ele tá sendo cuidadoso. Porém, eu não sei se ele viu, se isso aqui tá rachado ou não. Certo? E aí, ó, a máquina não tombou, ele acelera. A máquina perde a frente por conta da, daquela diferencial que eu falei e aí ela tomba certo tá poeirado aqui ó a roda ainda tá girando e não deu para ver se o operador sobreviveu espero que sim né porque às vezes cara um tombo desse o, o cara pode estar tá sem cinto né eu não sei não tem informação mais uma vez falando sobre esse vídeo mas ele né possa ter se machucado de alguma forma eu espero que tenha sobrevivido que, que não tenha sido nada demais assim que possa é, interferir a saúde física né e mental dele embora mental né dar um dá aquele pequeno trauma isso é normal e agora eu vou explicar o que, que eu faria tá primeiro vocês já viram o vídeo várias vezes então eu já vou falar logo de cara primeiro eu não desceria isso aqui de frente ok eu não desceria isso aqui de frente de jeito nenhum por quê porque você descer com essa máquina aqui de frente, você pode ver que o, re, o, o retro dela aqui está recolhido, evidentemente está travado. Estabilizador aqui está aberto. Porque o lugar aqui é estreito. Então você vai descer de frente com essa máquina. Tá? Aqui na frente você não tem muito recurso. Você não tem estabilizador aqui na frente. Aqui, o H ele não vira para o lado e para o outro, que nem o um retro vira. Entendeu? E, e aconteceu o que aconteceu A, a máquina perdeu a, a frente dela Ficou boba, porque o operador precisou dar uma acelerada Entendeu? Nessa que ele deu acelerada, a máquina perdeu a frente Entendeu? Então assim, eu não entraria de frente Tá? É, nessa circunstância E segundo, que eu também nem entraria Só de ver que tem essa rachadura aqui ó, Certo? Eu não entraria, eu não me arriscaria a entrar Porque é uma retroescavadeira ela pesa, principalmente essas simples, elas pesam aí na casa de 6, 7 toneladas, aparentemente por aí, tá? As traçadas ainda pesam mais, as cabinadas mais ainda. Mas assim, em média, mais ou menos, é isso daí. Então, cara, se uma pessoa que passa aqui já corre o risco de, de dar peso e tombar a terra, imagina, né, tudo isso de peso, certo? Então, eu já evitaria entrar por esse motivo. E aí... Eu entraria com ela de ré, caso resolvesse entrar. Por quê? Porque você entrar com ela de ré, o braço você usaria o retro dela como um suporte de apoio. O estabilizador também semi aberto e o retro, né? Deixa eu prosseguir o vídeo aqui só para mostrar melhor para vocês, tá? E o retro, pessoal, ele serviria de apoio aqui embaixo, tá? então eu entraria de ré com o estabilizador desse lado aqui semi aberto porque do outro não dá porque tem uma casa óbvio e o retro eu deixaria ele aberto apoiando aqui embaixo ok mesmo sabendo que isso ia acontecer de qualquer forma olha a rachadura aqui mas se por algum acaso né eu tivesse que entrar às vezes pode ter acontecido também nem né, a máquina não é do operador né e o dono ou Sei lá, o cara que estava pagando ele exigiu ele entrar ali e ele, por, por uma opção ali, determinada, ele resolveu entrar assim, enfim. Aí eu, eu entraria de ré com o retro apoiado, tá? Aqui embaixo. Certo? Ah, mas dá peso? Dá, mas a máquina não ia tombar, ela ia ficar apoiada. Certo? Aí eu abaixaria o H. Eu deixaria o H bem perto do chão, bem colado no chão. Porque a frente da máquina ela não é fixa. Você viu que quando a máquina afundou, ó, quando a máquina ela afunda, presta atenção, ó, você viu que a roda de trás aqui, ela tá reta, certo? Mas olha da frente aqui, ó. Então, esse eixo, toda a reta escavadeira, esse eixo da frente, por ser mais leve, tá? Ele é bambo, ele funciona tipo como uma gangorra, Ok? Ele não é fixo, ele não mantém a máquina fixa, porque a parte que mantém ela fixa é onde tem a maior zona de peso da retro, que é aqui atrás. Então, é, se você abaixa a concha da frente, deixa bem perto do chão, quando esse pneu ele perder a eficiência dele em caso assim, a concha ela já mantém sustentável, ok? Ah, mas você encheria a concha ou não? Cara, eu acho que aí não seria preciso, porque daria mais peso. A intenção aqui, nesse caso, para evitar um tombamento, é menos peso possível. Tem momentos que, né, uma máquina simples ajuda pelo caso dela ser menos pesada, que é um caso desse. Tá, mas isso já é, engloba física e é um assunto que a gente pode fazer em outro vídeo. Então eu desceria de ré, com o estabilizador semi-aberto, e o retro né, virado para baixo, porque se acontecesse de ceder o terreno, tá? a máquina não tombaria. E assim você poderia parar e decidir o que fazer. Se você usaria o retro para já virar a traseira dela para cá e descer. Entendeu? Aí o cara tinha que aplicar ali o conhecimento dele, segurança, calma. Certo? Mas o principal seria que a máquina não tombaria. Ainda assim, aqui você vê que ela... Nessa aqui que ela... Caiu, ela não tombou direto. Ela tombou porque ele acelerou a outra roda, deu diferencial e a freia ela perdeu a frente, porque é leve. Certo. Ah, mas se enchesse a concha, perderia a frente? Não, mas aí quem afundaria seria a frente, aí ficaria mais difícil de recuperar. E se ele descesse de frente, certo? Com o retro abaixado? Pode ser que daria certo também. Porém. O risco seria o que? Da frente afundar. E se a frente afundar, a máquina escorregar de frente, aí o reto ele está atrás. Então ele não vai ter tanta eficiência quanto seria você descer de ré. Por isso que eu desceria de ré com a máquina. Ok? Certo? Então é isso que eu faria, tá? No lugar aqui desse operador. Ok? Se caso eu tivesse que entrar de toda forma. Mas na verdade eu não entraria. Vendo uma. uma o um terreno rachado dessa forma, eu não me arriscaria nem entrar. Para não ter todo esse trabalho. Certo? Eu não sei se eu, eu parava em algum lugar aqui, quebrava esse terreno. Eu tentava fazer uma, uma rampa mais larga. Entendeu? Eu não sei. Mas, cara, está muito estreito para uma reta escavadeira isso daqui. Mesmo sendo simples, o risco é muito grande. E, cara, um tombinho desse que você leva pode custar a sua vida. Entendeu? Eu sei que vai ter gente aí que vai ficar falando. Ah, mas isso aí é para o operador que sabe, operador não sei o que, sabe? Como se o operador tivesse que ser manobrista, manobrista não, acrobático, né? E cara, até as pessoas que estudam acrobacias, eles também têm conceitos de segurança. né? porque o cara ah, tem que saber, não, o cara tem conceito de segurança, ele faz protocolo. Então, assim, tudo é protocolado para ser feito. Não é simplesmente o cara, ah, eu vou fazer igual o gaita, não sei o que, né? Pô, se o cara é experiente, se o cara manja, beleza, ótimo. Mas, cara, é, é bom a gente usar a cabeça da gente pra raciocinar de uma maneira que fique tudo mais simples, mais fácil. Entendeu? Se dá para fazer, faz assim. Porque você evita um trabalho maior. Entendeu? Principalmente, cara, se a máquina é do próprio operador. Entendeu? Porque às vezes uma coisinha dessa daí pode causar um problema grande pra ele. Então. Cara eu na minha opinião sendo mim ou não a retro, eu fazia dessa forma tá primeiramente não desceria se tivesse que descer seria de ré com reto virado para baixo, estabilizador semi aberto porque vai que né você precise agir de alguma maneira ali com reto estabilizador ele já ajuda em alguma coisa e a parte da frente da máquina não tem muito o que fazer, cara, então assim é nesse caso eu desceria de ré certo e se fosse subir. Tá? Se fosse para subir, eu subiria de frente com a máquina, porque a frente dela está leve. E com a mesma coisa, o retro abaixo e o estabilizador abaixado. Eu não subiria de ré, porque o peso vai para frente. Tá? O peso do retro aqui vai para frente, vai tudo para frente. Então, como eu falei, você perde a frente, você acabou. Ah, mas aí se a frente afundar e o de tração não, ela recuperaria? Pode ser que sim, mas aí a frente ia ficar escorregando porque é leve ia ficar escorregando e às vezes a máquina poderia cair de frente lá para baixo poderia de qualquer forma tombar entendeu então eu preferiria subir com ela de frente com retro baixo porque se acontecesse ela ficaria mais fixa e aí eu desceria talvez ela com mais segurança eu ainda desceria se caso acontecesse certo mas se for um iniciante aquele cara que está aprendendo ele se livraria ao menos do tombamento, mas o resto eu falo, ó. Agora se vira, se de, esperar tombar o resto, porque a, a questão da, da, do, do terreno ceder ou não já é natural. O operador não tem nada a ver com isso, entendeu? A terra se for tombar a gente não sabe se ela vai tombar se não vai, certo? Tem muitas circunstâncias que até engana visivelmente falando. Beleza, pessoal? Então é esse, esse é o vídeo aí, tá? Bem simples. Tá? E explicando por que eu acho, como eu sempre falo, no, como eu falei nos outros vídeos, analisando acidente que eu fiz aqui no canal, eu falo em todos, inclusive esse. É importante, eu acho importante trazer esse conteúdo, tá? para incentivar a segurança, ok? A segurança e não querer ser maior do que ninguém. Se dizer que fulano está errado. Eu não tô aqui para dizer que esse operador é isso e aquilo que nem muita gente chama, dizendo que ah, ele ah, ele é um, um, sei lá, um incompetente, ah, ele é isso, ele é aquilo. Cara, você não sabe, mano, você não sabe. O, o, o que eu peguei aqui no vídeo foi esse trecho só, eu não sei o que aconteceu antes do vídeo, eu não sei o que aconteceu depois, não sei se ele morreu, então assim. A internet hoje, cara, virou um, ar, um local onde muitas pessoas julgam as outras, interferem na vida dos outros sem saber o que acontece. Então é interessante se fazer uma análise, Elaborar sua opinião sem você ofender ninguém não é preciso ofender cara você vai ganhar o que com isso, entendeu você não vai ganhar nada ofendendo alguém às vezes pode ser você num caso desse aqui com toda a sua experiência sabedoria e acontece nessa hora você não vai ter tempo irmão para pensar entendeu não acontece você vai haver o desespero você vê a máquina caindo cara isso aqui é o tempo que olha o tempo que a máquina leva para tombar ó. Cara, um segundo, dois no máximo. Isso aqui levou 16, quase 20 minutos para a gente pensar e raciocinar aqui, ok? Mas na hora, meu, a gente não pensa. Então, o que, que a gente faz? Incentiva a segurança. Já coloca na cabeça o que? Um protocolo. Então, eu faria assim justamente para prevenir, certo? E se caso acontecesse, evitaria o pior. Mas pode sim que aconteça mesmo assim um tombamento certo? E aí você pularia da máquina fazer alguma coisa. Certo? Mas assim, é uma coisa que eu já corrigiria porque aqui nesse caso do vídeo, né, eu achei que foi um né, um algo mais perigoso. A gente tem que evitar o aquilo que é mais perigoso. A gente tem que ir pela opção que é menos perigoso. A gente tem que ir pela opção que é mais segura. A gente tem que é, aumentar né, a possibilidade de segurança e sempre incentivar ajudar o próximo aquele cara que está começando a receber esse tipo de informação porque para ele vai ser muito útil né na vida que ele está aprendendo muitas das vezes o cara lá no curso lá ele está ensinando Ele vai ensinar o básico mas essas coisas você vai aprender no trecho muito dos casos a turma nem fala muito sobre isso então só joga a mão na máquina do cara faz aí eu faz o serviço e o cara vai fazer aquilo que ela aprendeu então o que que ele faz eu vou buscar melhorar, vou pesquisar na internet. Aí ele acha o vídeo aqui do canal citado, explicando nessa né, maneira que a gente fez o vídeo. E aí ele aprendeu como evitar aí um acidente muito maior, beleza, turma? Então espero que tenha ficado claro. Tem alguma crítica construtiva? Diz aí o que você faria. Comente aí nos comentários, tá? Desde que seja educadamente, assim todo mundo se respeita. E se você gostou, que tem mais vídeos aí para mostrar para gente. Pode compartilhar o link aí, tá? Deixa aí nos comentários que eu vou estar tá trazendo mais conteúdos aí para vocês dentro do meu conhecimento dizendo, fazendo análise dizendo o que eu faria para corrigir, tá bom, turma? Deus abençoe a todos vocês. Quem ficou até aqui, agradeço. Quem não ficou, sinto muito, né? A gente tenta fazer o melhor possível. Mas não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no nosso canal, tá bom? Se quiser deixar like aqui no canal aqui também, tá aparecendo aí, tá? que ser. Quiser aí, fica à vontade. Beleza, turma? Então, um abração, fiquem com Deus. Espero que tenha sido útil alguma coisa. Desculpe se eu me embaralhei em algum momento aí, ok? E é isso. Depois de nós, é nós de novo. Um abraço. Tchau.